A cidade das colinas de latinha, das ruas de papelão e das cidades feitas de papel. Aqui, os ventos sopram em direção ao mar de azul aninho e os passarinhos cantam com seus bicos de funil. É sim, aqui as pessoas vestem roupas coloridas e falam de uma maneira esquisita. Em nosso planeta também paira um mistério. Um mistério? É, o mistério do significado real. Esse mistério. Você tem que comprar as letras que faltam para a palavra que está no livro real. Quem comprar essas letras irá receber o bastão da verdade humana e a ele poderá pedir qualquer coisa. Nossa, mas quem descobriu as primeiras letras? Há alguns anos atrás, uma jovem moça de coração puro e com a mais bela humildade da alma conseguiu encontrar quase todas as letras. O nome dela era Maria. Maria? Minha mãe? Exatamente, Até Francisco. Nossa, eu tô muito orgulhoso dela. Uma pena ela não estar mais aqui entre nós. Depois desse dia, E.T. Francisco se dedicou muito para encontrar o tal significado real. Mas ele não estava só nessa. Aqui no planeta Hertz, todo mundo gostaria de encontrar o significado real. Conseguir o bastão da verdade humana e fazer um pedido para ele. E você? O que pediria ao bastão da verdade humana? O que eu pediria? Eu pediria... deixe-me ver... eu pediria uma chuva de sorvete. Ah, é? Pois eu pediria pra não ter mais escola, pra que a gente ficasse o dia todo no meio da rua. Essa é boa. Mas eu pediria pra ser a nova rainha de Eves. Assim, todo mundo ia ter que me obedecer e eu ia ter o que eu quiser. Eu devia ter pensado nisso. Eu queria ser a rainha. É, mas na verdade, quem estava mais próximo de desvendar o tal mistério era E.T. Francisco. Foi aí que Esvânia e Osvaldo decidiram bolar um plano. Nós temos que resolver isso logo, Osvaldo. Olha, ele já está chegando. Cuidado para ele não te reconhecer. Tá bom. E tudo o que você tem que fazer é entregar este livro para ele. Aquele ali? Não. Aquele ali, ó. Aquele? Na sala de leitura vai
meu Deus. Na sala de leitura choveu muito. Molhou tudo, tá tudo alagado lá. Tá um nojo. Que pena. É uma pena. Então... posso ir dar uma olhada no baú das memórias? Dizem que lá é incrível. Não! Não! Não? Baú das memórias? Por quê? Por quê? Por quê? Porque lá... porque lá teve um acidente. As memórias estão todas espalhadas pelo chão. Tem memória ali, tem memória por lá, tem memória sendo carregada por ratos por toda parte. Então tá bem. Sendo assim, eu vou indo. Até mais. Não, garoto. Faça isso. Leve o livro. Fique com ele pra você. Leia em casa, tá? No escuro. Muito obrigada, senhor bibliotecário. De nada. Até mais. Tchau, garoto. Então, deu certo? Deu certo, sim, é claro. Graças a mim. Mas preciso de tente enxergar para além desse medo.
Preciso que reflita sobre tudo que viu. Só assim você será capaz de descobrir o significado real. Mas estou faltando letras. Você sabe? Me ajuda. Elas estão próximas a você. Estão na sua essência. Por vezes, elas são o motivo da sua dor. Mas são elas que vão despertar sempre o bem no seu coração. Do que você está falando? Você não está vendo? Olha só como todas as pessoas estão sofrendo. Eu não me sinto bem com isso, sabe? Por que eu sinto tanta dor? Porque você se colocou no lugar do próximo. Por isso, você entende a dor deles. Mãe, não vá embora, mãe, não vá embora. Eu estou sempre com você. Eu te amo, meu filho. Eu também te amo, mãe. Ei, Francisco, pra onde você vai, garoto? Eu vou embora desse lugar. Eu não sou bem-vindo aqui. Pare com isso. Claro que é. Você é um garoto muito especial. Que especial que nada. Eu sou um estranho, isso sim. Estranho? Não tem nada de estranho em você. Sai da minha frente, eu preciso ir embora! Embora! Não antes de você me dizer o que aconteceu direitinho. Eu abri o livro das verdades e ouvi muita coisa horrível saindo de lá. O livro das verdades? Onde você conseguiu isso? O senhor bibliotecário que me deu. Muito estranho. E além disso, a minha mãe apareceu pra mim e ela falou que eu estou próximo de descobrir o significado real. Significado real? Exatamente. Ela falou que as letras estão próximas de mim, que elas estão na minha essência. Na sua essência? Sim, que por vezes elas são o motivo da minha dor, mas que também são elas que vão despertar sempre o bem no meu coração. Garoto! Espera, é isso! Como eu não pensei nisso antes, ela falou que as letras estão próximas de mim, que elas estão na minha essência e que, por vezes, elas são o motivo da minha dor. É isso! E-T, essas são as letras que faltam para o significado real. Isso! A sua mãe já sabia, mas era você que tinha que terminar essa missão. Ai, eu preciso ir logo até o palácio. Me ajuda, Galo Frederico. Não podemos mais perder tempo. Vai, corre, garoto. Você não vai a lugar nenhum, garoto. Agora que você já deu o que a gente precisava, você vai ficar aqui. Vai na frente, Osvaldo. Sim, eu vou chegar lá primeiro que todo mundo. Meu sujo. Estamos todos reunidos aqui, mas a nossa situação é muito preocupante. Nossa cidade, nosso planeta já não é mais o mesmo. Precisamos encontrar o significado real ou tudo ficará muito pior. A pessoa que encontrar as últimas letras receberá o bastão da verdade humana e terá direito a fazer um pedido. Foram anos e mais anos de espera. E agora eu vos pergunto. Depois de todos aqui terem a oportunidade de fazê-lo. Alguém aqui descobriu o significado real? E.T. O quê? As letras que faltam são E e o T. Ora, eu não estou entendendo. O bastão da verdade humana não apareceu? Entropia? Que palavra é essa? Eu não sei, eu só sei que nada aconteceu. Não é possível. As letras estão certas. Você nos deu as letras erradas, seu mentiroso. Mentiu? Como assim? Eu não estou entendendo. Rainha, Osvaldo e a Ivânia são dois impostores. Eles impediram o E.T. de chegar até aqui. Tudo isso para conseguir o bastão da verdade humana. Cala sua boca, seu galo fuxiqueiro!
quero. Covarde! Cala-se! Vamos resolver isso depois. Se as letras estão certas, por que nada aconteceu? Já sei. As letras estão dispostas de forma errada. E, M, P, A, T, I, A. Empatia? Que palavra estranha é essa? Empatia. Se colocar no lugar do outro, entender o próximo. É isso que nós precisamos. Entender que todos somos diferentes e que isso não é ruim. Pelo contrário, isso é o máximo. É verdade. Olha só em volta. Quantas pessoas bonitas. Olha só quantas histórias cada uma carrega. Quanto amor cada um pode oferecer. Não importa se eu me chamo E.T. Francisco, se meu pai se chama José. Oh, se eu me chamo Raimunda. Raimunda? Sim. Rainha Raimunda Quinta. Não importa se você é menino ou menina, preto ou branco, rico ou pobre. Ninguém é melhor do que ninguém. E devemos nos tratar como irmãos. Irmãos que somos. É, tudo bem, mas onde está o bastão das verdades? Ele não existe. Não existe? Eu não estou entendendo nada. A verdade humana é a nossa essência. É o que carregamos dentro de nós. É amor, respeito, tudo que se deve conviver com a gente, lado a lado. Lado a lado. Oi, gente, boa tarde. Vocês acabaram aí de conferir o nosso espetáculo, né? Nosso teatro de bonecos aqui em vídeo, no espaço do Teatro José de Alencar, aqui no YouTube, já aproveitando para agradecer esse espaço. Eu me chamo Poliana Nodi e vou conversar um pouco com vocês. Primeiramente, quero agradecer a todo mundo que assistiu com a gente esse espetáculo, que foi feito com muito carinho, muito esforço, tomando todas as medidas possíveis de proteção para a gente, para vocês também, que nesse momento é necessário a gente preservar a vida, né? Vocês assistiram agora o ET, né? O espetáculo ET Francisco e o Mistério do Significado Real. E eu vou falar um pouquinho da gente, né? Do coletivo Girassóis. Somos um grupo de teatro residente no Bom Jardim desde 2017. A gente começou com o espetáculo Amor de Girassol. Desde então, fizemos algumas parcerias com o Centro Cultural Bom Jardim, participamos de alguns projetos. Fizemos também o Do Lado de Fora, que é o nosso espetáculo mais recente. E são os nossos espetáculos carro-chefes, né? E aí, com o tempo,
né? Ultimamente a gente estava trabalhando já, né, pensando num novo projeto e fomos assolados com a pandemia, né, que pegou todo mundo aí de surpresa. Nesse momento a gente teve que se resguardar, fizemos alguns projetos online, né, que a gente, inclusive, vocês podem conferir no nosso Instagram, @coletivosgirassóis, podem ir lá seguir a gente, ficar por dentro de tudo que a gente posta, do que a gente está trabalhando. Então, a gente tentou trabalhar, né, com essa questão do online, que foi uma coisa nova para a gente, né? Todo mundo aí tentando se adaptar à nova realidade. Veio aí o projeto do Audi Blank, né? E a gente conseguimos passar e ficamos com o texto, né, o ET, que já era de autoria de Aureano Seu Amaro. Aureano isso aí estava escrevendo, conseguiu aprimorar, inclusive, dentro do curso técnico, numa modalidade lá no curso técnico de escrita, né, de escrita teatral. Ele aprimorou o texto dele que ele já tinha e a gente veio trabalhando com ele. E dentro desse projeto, a gente teve que realmente optar pelo virtual, né? Nesse momento não tinha como a gente reunir, apesar de ser a nossa vontade, o maior número de pessoas para poder estar trabalhando. O projeto veio realmente a calhar, tanto financeiramente como em termos da gente poder realmente trabalhar com a nossa arte, que estava parado, né? A gente não estava conseguindo colocar os nossos projetos à frente por questão mesmo da pandemia. O texto vocês aí conseguiram ver que a gente trata com esse universo infantil, né? Que é uma coisa nova. Eu, particularmente, sou formada em pedagogia. Todos nós aqui no grupo, né, temos essa raiz da educação. Então, quando a gente trabalha com a criança, a gente tem que ter um outro olhar, né, um olhar lúdico, mas também temos muito o que dizer para ela, né? E tentando sempre não subestimar aquela criança, não subestimar o público que está ali nos assistindo. Essa opção do virtual, né? A gente teve que fazer algumas adaptações, né? Não é todo ambiente que a gente conseguiria trabalhar. Nós temos aí a nossa sede, nos reunimos na nossa sede, tentamos aí protelar o máximo possível reuniões virtuais, ou seja, para a gente que trabalha muito com físico, com o corpo, foi uma coisa nova, mas tentamos aí protelar o máximo possível esses encontros presenciais. Ao nos encontrarmos presenciais, né, de forma presencial, sempre utilizando as medidas de proteção, máscara, álcool e o distanciamento, né? Tivemos que nos reunir algumas vezes para fazer os nossos bonecos, para poder ensaiar, mas aí a gente vai poder conversar mais sobre isso no decorrer desse bate-papo, né? A gente está tentando interagir com vocês junto com os comentários, já agradecendo vocês por estarem aqui hoje, né? E vocês observaram aí que essa questão do vídeo, né? A gente colocou, todo mundo teve que se colocar à prova e tentar aprender o máximo possível sobre essas novas tecnologias para deixar o mais lúdico possível, né? Certamente, se a gente estivesse em um ambiente teatral, ali físico, a gente teria uma outra forma de passar essa mensagem. E nesse sentido, a gente conseguiu agregar muito para o nosso grupo, né? Essa questão da parede preta, a construção dos bonecos, que todo o trabalho que a gente teve por trás de trabalhar a primeira vez, pelo menos aqui no nosso grupo, no Coletivo Girassóis, que a gente está trabalhando com o manuseamento de bonecos, né? E tem toda uma questão histórica mesmo que a gente veio estudando, né? Em relação a manusear esses bonecos, a trabalhar realmente com o virtual. E, para além disso, trabalhar com o público infantil, né? Nosso primeiro, a gente misturou aí os personagens, né? Alguns, né? Meu personagem, no caso, né? Aparece também de forma física. Então, teve todo esse processo e essa adaptação com esses efeitos aí especiais que o Thiago Câmara, que vai conversar com vocês daqui a pouco, colocou. E deixou, inclusive a gente mesmo, com muita surpresa ao assistir, né? A gente aqui assistindo com vocês, ficou muito, muito feliz pelo resultado final. Obviamente que com o passar do tempo, a gente vai aí aprimorando, vamos melhorando e vendo o que a gente pode fazer para poder deixar ainda mais lúdico e muito mais bonito, pedagógico e especial para vocês.
Espero realmente que vocês tenham gostado. E, ó, não esqueçam de continuar nos acompanhando. É, se inscrevam aqui, né, no espaço do Teatro José de Alencar, no YouTube. Obrigada, desde já, né, por esse espaço. E nos sigam nas redes sociais, por favor, arroba Coletivo Girassóis, que a gente sempre está colocando ali os nossos projetos. Tá certo? Oi, gente, boa tarde. Eu me chamo Jesse Santos, também sou integrante do Coletivo Girassóis, no espetáculo, né, no vídeo cênico do ET Francisco, que a gente acabou de assistir. Eu faço o personagem do ET Francisco. E aí, eu queria falar um pouquinho com vocês sobre as temáticas que nós estamos tratando dentro do espetáculo, né, do vídeo cênico. Desde o início, que o nosso também integrante do coletivo, Auri Anderson, né, que é o autor do texto, desde o momento que ele trouxe o texto enquanto proposta, todo o grupo abraçou de forma muito forte o texto, o espetáculo, a proposta, né, que vinha ali inserida no texto, porque ele trata de uma temática que nós consideramos de extrema importância para a nossa sociedade atual, que é a aceitação das diferenças, a empatia, né? A gente compreende que, de diversas formas na nossa sociedade, nós podemos ver violências extremas por conta de preconceitos diversos, né? Tanto na questão da violência contra a mulher, na questão da pessoa negra, enfim, N violência que a gente tem presenciado, e a gente tentou, né, estamos tentando trabalhar no espetáculo essa temática da aceitação das diferenças, de olhar para o próximo como um ser humano enquanto legitimidade, né, enquanto dignidade, assim como nós, né, cada um de nós temos os nossos defeitos, as nossas qualidades, então a gente tentou de uma forma bem lúdica e na linguagem infantil, né, a gente sempre atentando para esse cuidado, essa cautela de adaptar a linguagem infantil, né, trazendo essa ludicidade com os bonecos e mesmo com a fala, com a forma que nós falamos o texto, né, as entonações, as brincadeiras que a gente faz, tudo isso tentando trazer essa temática da empatia para o universo infantil, porque é ali no universo infantil que o ser humano está já compreendendo o mundo em que ele vive, né? Então, o coletivo abraçou essa proposta de forma muito feliz e a gente tem caminhado com esse processo. Uma das primeiras etapas que nós fizemos foi a leitura do texto, assim, por N vezes, para estudar especificamente as falas de cada personagem, quais eram as qualidades, os defeitos, a complexidade inteira de cada personagem, né? A gente fez esse estudo bem minucioso, e aí depois nós fizemos também estudo da voz, né? Onde nós procuramos, pesquisamos, dentro do universo dos desenhos animados, vozes que nós poderíamos dar para os nossos personagens. Então, sempre direcionados pelo Tiago Câmara, que é o diretor, né, do vídeo cênico. E aí o Tiago ia nos direcionando e a gente foi fazendo esse estudo de voz, né, esse estudo também de corpo, entendendo que, como a Poliana falou há pouco, é a primeira vez que a gente está trabalhando com os bonecos. E aí a gente foi fazendo todo esse estudo, né, de corpo, de voz, dessa complexidade desses personagens, para que eles pudessem chegar ao universo infantil e não só ao universo infantil, né, mas que o que a gente tentou com o espetáculo é que essa temática ela consiga ser debatida tanto para as crianças quanto para os pais, os tios, que o vídeo cênico, né, o nosso trabalho, possa ser apresentado também em escolas, em outros lugares em que a gente consiga realmente
tratar desse assunto e quem sabe debater, né, em outras oportunidades, quando essa pandemia passar, que a gente possa debater com as crianças, debater com os pais e fazer esse trabalho que eu considero que é um trabalho também social, político, cultural, né, que o coletivo tem essa veia de trabalhar, geralmente, aliás, geralmente não, em todos os nossos espetáculos até hoje, a gente trabalha com essa veia, né, esse viés político, social. Então, a gente compreende também o espetáculo do E.T. Francisco, o vídeo cênico, enquanto uma oportunidade também, um lugar de fala, né, um lugar de importância de debate ali com esse público que para a gente é tão precioso, né, que são as crianças. E aí eu acho que foram essas etapas, né, de estudo do texto, de estudo da voz, de estudo do corpo, e até isso tudo, assim, sempre preservando os encontros virtuais, né, como a Poliana falou, até o momento em que nós precisamos nos reunir para construir os bonecos, que foi outra etapa, assim, muito especial, e os momentos também de ensaio presencial para que a gente pudesse fazer, né, construir o vídeo. Então, acho que é mais ou menos, foi mais ou menos por aí o processo que a gente percorreu, e aí, mais à frente, o Tiago vai falar da nossa construção, dos bonecos, nossos estudos, né, a oficina que nós fizemos, e a Flávia Câmara também vai falar mais especificamente de como foi a nossa criação. Então, como a Poliana, agradeço demais todo mundo que assistiu, todos os colaboradores, ao próprio Coletivo Girassóis por estarmos juntos nesse trabalho. E a gente está, com o nosso Instagram e estamos dispostos a conversar, a dialogar. Quem quiser vir debater com a gente sobre espetáculos, serão muito bem-vindos. E é isso, gente. Muito obrigada. Boa tarde, gente. Tudo bem? Eu sou o Thiago Câmara, também sou integrante do Coletivo Girassóis e é uma felicidade estar aqui hoje com vocês para falar um pouco do nosso processo, né, da construção desse belíssimo espetáculo, né, chamado O E.T. Francisco e o Mistério do Significado Real. Tá? Vou falar um pouco da etapa que nós chegamos da oficina. Quando nós nos encontramos com essa temática, desde o início a gente pensou em como construir algo lúdico, algo que interessasse causasse o um interesse poético nas crianças, em quem fosse assistir, que atingisse adultos e crianças pela plasticidade, pela mensagem, nós pensamos a utilização de teatro de animação, os bonecos. E o que veio foi usar o boneco geminado, né, que é um perfil de boneco onde o ator empresta parte de si para o corpo do boneco, não só uma manipulação como nos marionetes, que são as cordas, não só como no fantoche ou mamulengo, que é a mão do ator, do manipulador ali dentro do boneco, mas sim emprestando um braço, emprestando uma perna, o um rosto, como vocês puderam ver. Aí, é o personagem que eu faço, é o Oswaldo, que tem a voz desse jeito assim, tá? E o que eu empresto do personagem é a minha mão, né? Então, manipulo ele a partir de algo que está em mim. Quando pensamos em utilizar, nós nunca tínhamos trabalhado com teatro de boneco, teatro de animação. O que sabíamos era mero empirismo, achismo, não tínhamos nenhum conhecimento. A princípio, queríamos utilizar os bonecos como um meio, apenas como uma forma estética de comunicar, como algo que somasse estruturalmente ao espetáculo, como algo diferente. Aí nós pensamos em alguém que fosse referência para estar nos passando isso. E quem veio à mente foi a Maria Vitória, do Grupo Formosura, que aceitou estar com a gente nesse processo de oficina, nos deu aula, e foi ali, no primeiro encontro com ela, né, que foi fantástico, todas as oficinas foram muito massa, que ela nos apresentou não só um meio de contar a história, mas sim toda uma poética, um estilo, uma filosofia, que é o teatro de manipulação. Não era apenas mais apenas um instrumento dentro do espetáculo. Sim, era a própria poética, o próprio código principal, era o próprio meio que queríamos passar. Logo, nós ficamos com
bateu na gente algo que dizia assim, caraca, é algo muito mais profundo. Não podemos apenas manipular os bonecos de forma rasa ou apenas de forma a criar essa dimensão estética, mas sim toda essa dimensão poética que guarda ali. A gente fez alguns trabalhos, alguns experimentos, a cada aula ali apresentando novas formas de fazer, apresentando muito mais uma forma de pensamento, de filosofia do trato com o boneco, do cuidado com ele, da relação do ator com o boneco, né, e essa construção desse personagem. No começo, a gente não tinha ainda muita ideia de como seria, e começamos a trabalhar animando objetos nas oficinas. Ela trazia alguns objetos, a gente também tinha alguns objetos que levávamos, e ela ia nos orientando a dar vida a esses objetos, a como fazer com que quem contemplasse a manipulação, a ação, a cena, encontrasse ali um ser que estivesse vivo, que pudesse estar evoluindo em cena e tomando atenção e tendo a credibilidade de algo vivo para contar uma história, né? Tinha a caixa de um óculos, tinha um tubo de linha, tinha um tecido que nós tínhamos aqui, que foi dado a alguns de nós, que foi assim, um protótipo de ideia do que veio a se tornar, como vocês viram, o Oswaldo e a Svânia no espetáculo, que é um tecido dado a nós, e óbvio, tínhamos a ideia que nós utilizamos de manipular com a mão. Então, nesse trabalho com ela, nós experimentamos várias formas de animar, de manipular, e fomos transitamos dentro de vários exercícios. E um dos principais foi a respiração. Como fazer esse ser, que até então era inanimado, esse objeto, respirar com a gente, ganhar vida. Outra coisa que ela passou muito legal para a gente também é como fazer com que o boneco ele desse atenção ao próprio gesto, como sempre o manipulador está olhando fixo para o boneco, né, não construindo expressão para não tomar a expressão do boneco para si, e o boneco sempre dá atenção àquilo que vai mexer. Por exemplo, vai mexer um braço, então o boneco ele olha para o braço, para o braço levantar. Então, toda essa dimensão que nós fomos ainda, de forma muito inicial, de forma muito principiante, assimilando, foi nos mostrando a dimensão de toda a beleza dessa poesia e de tudo isso que a gente vai continuar trabalhando, vai continuar desenvolvendo e quer se aprofundar cada vez mais nisso. Toda essa a oficina que ela nos deu foi uma oficina de 20 horas, né, foram alguns encontros, pelo tempo que tínhamos, sempre com muito cuidado, sempre cuidando de todos os protocolos devido à pandemia, né, o que deixa o trabalho ainda muito mais delicado, muito mais cheio de questões pela proximidade, pela troca de objetos, como desenvolver isso, e ela maestralmente conseguiu desenvolver isso com a gente. E nós, né, que somos, vou usar esse jargão, cabra velho, né, somos macacos velhos no teatro, já fazemos teatro há um tempo, estar em aula como iniciantes dentro de uma nova linguagem foi fantástico. A gente que se enferruja, que se oxida, que acha que vai estar, acha que já está sedimentado em alguns saberes da lógica do teatro italiano, do palco italiano, do teatro onde os atores constroem seus próprios personagens com os corpos, o teatro de animação apresentado para a gente nos fez estar como atores com um frescor de iniciantes ali e com muita vontade de querer saber mais, né? Esse vídeo que vocês assistiram foi o nosso primeiro trabalho com teatro de animação, foi o nosso primeiro trabalho com esse tipo de poética. Estamos aprendendo, mas estamos muito felizes com o resultado. Estamos muito felizes de ter confeccionado os nossos próprios bonecos, das condições que foram apresentadas a gente pela pandemia, mesmo assim como grupo, graças à Lei Aldir Blanc, com esse incentivo, a gente conseguiu desenvolver esse trabalho. E uma coisa que para nós é uma joia, nosso primeiro trabalho infantil, nosso primeiro trabalho com teatro de animação, nosso primeiro contato com essa poética, nosso primeiro trabalho junto com a Maria Vitória, que nos orientou e com certeza continuará nos orientando, né? Ela que assistiu aí, espero que ela dê o seu feedback para a gente, para saber como é que tá, como é que nós, alunos, estamos aí nesse desenvolvimento, tá? Agora a Flávia ela vai falar um pouco
da construção desses bonecos, de como foi esse pensamento, todo o trabalho que tivemos para construir os bonecos, para a elaboração desse vídeo. Oi, gente. Meu nome é Flávia Câmara. Eu sou integrante do Coletivo Coração desde o início, Coletivo. E no espetáculo, né, no nosso vídeo cênico, eu interpreto o Galo Federico, o narrador e também a mãe, né, a Maria. Como o Thiago acabou de falar, é o nosso baby, porque é realmente tudo novo, né? Tudo, tudo novo. Infantil, a gente nunca tinha feito. Teatro de animação também é o primeiro contato. E, como nós somos ousados, decidimos também confeccionar os bonecos. Né? Nós mesmos confeccionamos. Pensamos que seria mais íntimo, né? Nós iríamos criar uma relação mais próxima com esse boneco, se viesse da gente, né? Então, nós utilizamos materiais em parte recicláveis, em parte materiais adquiridos, né? Tecidos, roupas para poder vestir esses bonecos. E, na verdade, a concepção dos bonecos iniciou no ano passado, quando nós fizemos uma amostra, um experimento do nosso trabalho, com três temas apenas. Nós fizemos uma live e os bonecos ainda estavam na fase que nem sei se era boneco ainda. Eram bem cruz mesmo. Mas ali iniciou essa concepção, dessa ideia desses bonecos, de como seria. O único que permaneceu a mesma ideia desse experimento até o momento foi o Galo Federico, que ele é utilizado com a minha perna, né? Eu coloco ele no joelho. Mas os outros, eles sofreram modificações. O ET, a princípio, era muito parecido com o Oswaldo e a Evânia, né? A estrutura dele. E aí, para essa confecção, nós fizemos umas modificações. O Thiago, ele trouxe muito também a sensibilidade dele enquanto diretor, e eu executei. Eu e as meninas ajudaram, claro, né? Mas eu fiquei mais nessa execução mais presente. E, assim, para mim, o mais difícil de confeccionar foi o Oswald, porque ele foi o primeiro, né? Eu fiquei com ele em casa, confeccionei ele em sua maior parte em casa. E aí a Vânia é gênia do Oswald, então foi mais fácil para mim, porque foi só acrescentar o que estava já no Oswald. As meninas ajudaram, né? A Jéssica fez o cabelinho da Espanha, a Poliana cuidou da roupinha. E foi muito legal, porque fez com que a gente criasse esse vínculo com os personagens, que talvez se a gente tivesse pedido para outra pessoa fazer, não teria, né? E aí, o mais fácil para mim foi o Galo Federico, que é o meu personagem, que eu particularmente tenho um carinho especial por ele. Ele passou por uma harmonização facial do primeiro experimento até o momento, mas a ideia do boneco, né, é a mesma, né, de ser no joelho, de ter as peninhas continuam as mesmas, são as mesmas penas, mas mudou o material, né? Olho aumentou, o bico, que antes era um carretel de linha, e ficava um buracão aqui na frente do bico dele, a gente trocou, né? Colocou uma tampa de ketchup. Isso, mas já ficou bem melhor. Aí isso foi realmente pensado. A gente queria fazer essa ideia do reciclável, né? Na nossa história, até porque
A gente fala de preconceitos, mas a gente também fala da destruição da natureza, né? Das imagens que o ETV, no livro das verdades, tem a natureza destruída, tem lixo nos mares. Então, a gente queria trazer com isso essa estética. Daí foi pensando nisso, a gente fez os bonequinhos. Você vê que o chapéu do Oswaldo é de garrafa PET, né? Então, a gente sempre está botando esses elementos no, nos bonecos. E eu, particularmente, adorei essa experiência, tanto de fazer o espetáculo, como de construir esses bonecos. Eu tenho um carinho muito grande por eles. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa história. Espero que vocês tenham gostado. Ainda temos muito a aprender, né, nesse mundo de animação. Mas esse é o nosso início e eu estou muito satisfeita com ele. Espero que vocês também tenham gostado. Queria agradecer a todos e todas e todes que estiveram aqui presentes conosco. E sigam o Coletivo Girassol no Instagram, nós estamos sempre postando novidades. Arroba Coletivo Girassóis. Agradecer também a Isabel e a Samantha, são nossas intérpretes aí de Libras também. É um trabalho fantástico e necessário demais. Obrigado mesmo por estar com a gente nesse trabalho. A gente tem a agradecer a vocês também. Agradecer a todo o coletivo Girassóis. Agradecer ao Teatro José de Alencar por também ceder esse espaço para a gente estar podendo apresentar o nosso belíssimo trabalho, nosso bebê, como a Flávia falou, né? E vamos continuar. Essa pandemia, o pior que seja, ainda devemos estar com todos os cuidados do mundo. A vacina está chegando aí, se Deus quiser, vamos estar todos vacinados e vamos poder nos encontrar de novo no teatro. Ator, plateia, público, amigos, todos juntos, trocando, fazendo o fenômeno teatral acontecer do jeito que ele deve acontecer. A pandemia foi péssima, mas nos apresentou como nós somos fortes. O Coletivo Girassóis e todos os artistas que estão aí produzindo ainda assim, se virando, aprendendo a como editar vídeos e como construir as suas poéticas dentro dessas condições que são diferentes, muitas vezes adversas, mas mostram quanto nós, artistas, podemos salvar o mundo, não importa as condições que ele esteja, quais as condições dadas. Obrigado a todos os artistas que, como nós, estão lutando aí e desenvolvendo seus trabalhos nessas condições. Obrigado às meninas, Samanta, Isabel, ao Coletivo Girassóis, ao Teatro Alencar, ao Edital, Aldir Blanc, tá? E vamos juntos. Obrigado, ET Francisco, que o mistério do significado real é isso. Muito obrigado, cheiro no coração, e boa tarde, gente. Tchau! Tchau.